O presidente Jair Bolsonaro visita nesta manhã a cidade mineira de Juiz de Fora, na Zona da Mata, pela primeira vez, depois de ser vítima de uma facada durante campanha na cidade em setembro de 2018. E sobre isso nós vamos conversar ao vivo com a repórter Luciana Verdolim. Lu, boa tarde. Conta pra gente qual que é a agenda do presidente por lá. Olha, Catius, o presidente logo que chegou, teve encontro com apoiadores, participou de motossiatas, tirou muitas fotos e também participou de um culto da Convenção Estadual da Assembleia de Deus. Presidente, ele fez questão de dizer que lembra exatamente de tudo o que aconteceu naquele dia. Ele não lembra depois do atentado, mas até o momento em que ele foi esfaqueado, o presidente Jair Bolsonaro diz que tem lembranças, lembranças fortes. Até por conta disso, ele fez questão de agradecer também ao pessoal da Santa Casa lá de Juiz de Fora, que foi quem prestou os primeiros socorros ao presidente da República. Durante o culto evangélico, ele explicou exatamente o que que aconteceu naquele dia lá em Juiz de Fora. Vamos acompanhar. Eu lembro todos os passos daquele dia. Quando eu cheguei, fui almoçar, depois quando eu vi a Praça Ralph, acredito que umas 30 mil pessoas ali ou mais, procurei meu colete, não achei, e eu tive que cumprir uma missão. Como sempre vinha fazendo ao longo de 3 anos e meio. Eu só me lembro que quando eu levei aquele impacto na carreira, me caí, eu queria continuar. Eu falava com o pessoal da segurança. Alguém me deu um soco. Vamos em frente. Uma bolada na boca do estômago. Vamos em frente. Ele ia matar minha cabeça, me tinha um buraco. E quem é médico sabe disso, nessa região, o sangramento é para dentro, não é para fora. Durante culto, lá em Juiz de Fora, o presidente até aproveitou para fazer um balanço aí dos 4 anos de governo, lembrou dos problemas com a Covid-19, admitiu que a situação não está boa, a inflação está alta, a população passa por dificuldades. Até por conta disso, o presidente lembrou da importância da aprovação da PEC lá no Congresso Nacional do Auxílio Brasil Ampliado, que vai passar de R$ 400 para R$ 600 a partir de agosto até o fim do ano. O presidente também lembrou de problemas políticos, disse que o próximo presidente vai indicar 2 novos ministros ao Supremo Tribunal Federal. Essa é uma fala recorrente do presidente da República. Reclamou do Supremo Tribunal Federal, que absolveu Lula e garantiu que ele participasse aí das eleições deste ano, e fez questão de ressaltar, fez um alerta aí à população de que todos precisam ficar muito atentos e votar com bastante responsabilidade. O presidente deixou Juiz de Fora, já retornou aqui para Brasília. Como ontem não teve a tradicional live das quintas-feiras, essa live vai ser realizada logo mais às 7 da noite, lá no Palácio da Alvorada.